सुमुखश्चै गदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लम्बोदरश्च विकतो विघ्नराजो विनायकः धूमकेतुर्गणाध्यक्षो पालचन्द्रो गजाननः वक्रतुण्डसूपकर्णो ऐरन्दस्कन्दपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पदे श्रुणयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा सङ्ग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम। नमस्ते। नमस्ते। Muito bem. Eu tive que apelar para a Disney para arranjar alguns vídeos churros. Ok. Mas eu acho que chegamos lá. Então, uma pergunta da última sessão, alguma reflexão da última sessão ou das outras duas sessões anteriores? Eu coloquei lá aquelas músicas de Oktoberfest. Ok, ótimo. Tudo xatrias, não? É, que xatria, mas também tem um tom de preservação da tradição também. Então, eu acho que você perguntou da Rússia também, né? Eu acho que a Rússia e a Alemanha têm bastante de xatria e de shudra. Mas, comparativamente, eu acho que a Rússia seria um pouco mais shudra e a Alemanha um pouco mais xatria. No sentido de organização, etc. Né? A gente não diz que a Rússia é um país muito organizado. Coisa de que xatria, no geral, tende a ser uma coisa mais militar e etc. Mas isso são filigranas, né? Aquela música de Oktoberfest dá uma sensação de sair marchando, não dá? Não, mas eles também estão abraçados, né? Eles não estão marchando tudo separado e tal. Né? Eu acho que também tem um pouco de shudra ali também. E você mora aí, né? Nesse lugar da marcha, ou você gosta de marchar, né? Não, eu moro do lado. Entendi. Você marcha de vez em quando, já entendi. Ok. Tem aí eu mandei um outro vídeo daqui da Suíça, do canto da Suíça, que é aquele vocal de várias vozes. Uhum. Aquilo seria o quê? Aquilo me pareceu um pouco Brahmin também, assim, um negócio bem... sabe assim, não só. Me pareceu que fugiu um pouco. Das nossas últimas sessões, eu estava, digamos assim, incorporando aqui, meio que acho que são figuras conhecidas, né? Os Simpsons. Eu botei a Lisa como sendo Brahmin. Lisa. Porque ela... eu acho que todo mundo aqui conhece os Simpsons, né? Alguém aqui outsider, não conhece nada não? De Simpsons? Eu acho que o Bart é o outsider more, né? Assim. Lisa. Achei que Lisa era doidinha. A Lisa. Ela é super estudante, ela toca um sax lá, ela sempre tira nota boa, etc. Mas ela é feminista, Lisa. Lisa é política. Ok. O Ross como sendo um, teoricamente, um CDF ali dos Friends. E eu botei, por incrível que pareça, a Marge como sendo uma xatria dentro dos Simpsons. Porque, na minha visão, ela é quem é que mantém a ordem na casa e que faz as coisas, digamos assim, minimamente funcionar. Bom, mas eu estou procurando. Aí, de repente, depois eu posso botar Senhor nos Anéis também, Jornada nas Estrelas, Guerra nas Estrelas, coisas assim que, no geral, as pessoas conhecem como imagética, né? Vamos para a sessão de hoje. Alguém quer fazer mais algum comentário? Oi. Sim, Tiago. Por favor, Beto. Estava comentando com o pessoal do grupo, eu assisti a primeira aula desse segundo ciclo aí, Brahmin, né? Acabei de assistir, né? E cheguei a uma conclusão, viu? Que eu atrapalho o grupo. Ok. E acha, né? O ego. Mas quase todo mundo, quando escuta assim... Mas o ego. Eu atrapalho. Eu não tô nessa aula. Não é nada, garoto. Solta, a coisa fluiu. Olha, muito boa. Eu estava iluminado mesmo. Adorei a aula. A Maria, espirituosa como sempre. Tá frio aí, Beto? Tá encapotado? Excepcional a aula, viu? Eu até que queria ouvir assim, em partes, né? Mas não teve jeito. Do começo ao fim, não parei. Foi arrebentador. Muito bem. Todas as contribuições são válidas, porque a gente, de alguma forma, está criando um espectro de conhecimento aqui, né? E pontos de vista diferentes são sempre válidos, Beto. Então, você como um kshatriya aí, vaixa, é sempre bem-vindo.
Tá. Sugerir algum nome para ver se se encaixa nesses perfis, então, né? Uhum. Ali, é, o Drauzio Varela. Ok, deixa eu abrir aqui a página só um instantinho para a gente ir lá. Drauzio Varela, você coloca ele como um Brahmin, é isso? Como um Brahmin. Eu falou... acho que ele é um pouco político também, mas vá lá, não, ele não, com certeza não é só um político, ok? Eu acho que ele não é um puro Brahmin, mas acho que é válido a gente pelo menos botar aqui dentro dessa cor. Drauzio Varela, ótimo. É com dois L's, não é? Isso. É. O Thiago, põe como um influencer. Aí dá para ele ter esse papel político dele, né? Obrigado. Sim. O que mais, Beto? Por favor. Escritores também. Eu vi ali no vídeo que ficou escritores brasileiros, né? Eu lembrei assim, de dois que me vieram à mente também. Eu também não sei se enquadra. Um seria o Laurentino Gomes e o outro o Sérgio Buarque de Holanda. O Sérgio Buarque de Holanda, com certeza. O Laurentino Gomes, eu não tenho a menor ideia quem seja, desculpa a minha ignorância, mas... Alguém faz um Google. Como que é o nome dele? Laurentino Gomes. Ele escreveu aí os livros que lançaram ele mesmo foram os três livros ali. Escreveu 1884... É, 1803 livros ali históricos ali. Ah, né? eu sei quem é. Best-seller da história do Brasil. É. Okay. Tem o Eduardo Bueno também, é, né? Um historiador, mas eu não sei se ele é muito Brahmin, talvez ele seja meu outsider. Bom, ok, já sei quem é esse cara já pelos livros. Ele, na verdade, é um jornalista, não é um historiador, escreveu esses livros de história e tal, né? Mas é um jornalista ele. A formação, tá, né? Beleza. Ótimo. Muito bom. Você pensou alguma coisa de político ou de alguém da sua família? Não, político eu não pensei em nenhum político, não. Tô é difícil. A sessão do político de hoje, de PreTV. Vamos ver o que vamos chegar lá. Muito bem. Obrigado, Beto. Alguém mais com algum comentário? Câmbio. Então vamos lá, começando a sessão de hoje de fato. Então, já pegando aí o ensejo da coisa, quem pensou sobre artistas shudras brasileiros? Didi. Renata Aragão. Didi, eu Renata acho que Aragão. Sim. É. Ok. Zeca Pagodinho, pode ser? É o que eu ia falar agora, Zeca Pagodinho. Renato Aragão, ok. Bem popular, né, Beto? É, não, até esse envolvimento dele com a comunidade e tudo, né? Parece bem chudra isso. Da cerveja e de morar em Xerém até hoje. É o alcoolismo do cara. Eu botei o Candeia. Ah, Candeia. Candeia e Clara Nunes eu botei, porque eu achei que eles são assim, puros chutes. Mas a Olga também sugeriu o Wilson Batista, que eu acho que também. Vai sair muito sambista, né? É, muito, né? Pagodeiro. Se bem que pagodeiro já caiu um pouco mais para os baixos, mas eu botei também Aleijadinho. A Anitta, você acha que ela é chudra ou é outsider? Ela é doida. É além, é ultrapassa. Eu acho que é a Tata Werneck, talvez. Eu não conheço. Essa galera mais recente, eu tipo, sou analfabeto. Humoristas, ela é humorista. É. Eu sei, eu já, a Aratna já me mostrou ela alguma vez, mas de fato, saber... O que vocês acham, pessoal que está aí, que conhece? Não sei. A Globo me dá um nervoso, eu não consigo. Ok. Eu botei... Ela faz só brincadeira... Sim, ela é simples, ela fala mesmo, ela tem a família dela. Não sei, não. O salário dela não é simples, não. Ok. Mas segundo o Wilson, ou, desculpa, o Tchokoyski, a Oprah é... Sim. Shudra para ele. Então, assim, entendi. Não necessariamente uma pessoa Shudra tem que ser pobre, tá, gente? Xuxa é meio legal. Tá bom. A Xuxa, talvez, né?
Ai, não! Xuxa, não! Agora ela é vegana. Agora ela é vegana. É doido. Mas eu vou botar isso nas mídias sociais, que eu acho que ela é vegana? Na mente dela, não sei. A mente, não sei se é vegana, ela não sei. É assim, eu fico na dúvida se a Xuxa é baixa ou se ela é a Shudra. Porque quais são os valores de Vaishya que ela defende? Sim. Não é, parece um Vaishya que vende para os Shudras, assim. Ela não está propondo companheirismo nem nada, ela está propondo você ser feliz como um baixinho idolatrando a sua deusa, sei lá. Ai, não me parece que os valores de Shudra estão muito presentes na Xuxa. Eu acho. Talvez a Eliana fosse mais nesse sentido do que a Xuxa em si. Bom, o Luciano Huck. Então, o Luciano Huck, eu acho que o Faustão, em algum grau... É, eu vi você botando ali. Por mais que eles sejam grandes vaixas, a linguagem que ele fala é muito próximo ao povão, né? É vaixa vendendo para o Shudra. É, a Anitta saiu, então a Anitta saiu, talvez, desse lugar. Tem que ser Shudra para Shudra, artista Shudra para Shudra. Aí, tipo, Chitãozinho Chororó, eu acho que ele, mesmo quando ficou muito, com muito sucesso, o tema dele não mudou muito. Botei aqui Mastruz com Leite. O que mais? Não, Mastruz com Leite se separou depois de ficar famoso. Isso não é coisa de Shudra. Ok. Isso. Isso eu não sabia. Ok. Então, Mastruz com Leite saiu. Tá bom. Mastruz separou do Leite. Okay. Porque daí o Shudra, ele manteria a família. Sim. Qual foi aquele que a gente viu do sabonete há um tempão atrás? Do cara com um monte de sabonete na saboneteira? Ai... E o Negro e Solimões. Okay. Cara, adoro. O Instagram dele é muito engraçado. E o Negro e Solimões. Gente, é o que tá vivo. Podemos colocar a Tunique Tinoco nisso aí também, então. Pronto, agora estamos com a enxurrada. Entramos na rádio sertaneja agora. Okay. Oba, eu adoro a rua. Mas aqui é a raiz, né? Não é universitário, pô. Tá bom. É aquele que eu não sei se foi a Olga que mandou no grupo, que era um bem... Qual foi aqui? Deixa eu ver. O primeiro. Querência Amada, lá do Rio Grande do Sul. Querência Amada. Osvaldir e Carlos Magrão. Cresci ouvindo. Isso daqui, pra mim, é Shudra, não é Kshatriya. Shudra, é... Mesmo valorizando... É tradicional mesmo, além de simples, ele é muito tradição, é, Tiago? Quem? O Shudra, ele é bem... Ele quer a tradição da terra, do da povo, família. Da família, não é a tradição da ordem e do progresso. Ah, não, entende? É cultural mesmo. É uma coisa cultural, assim, meu pai viveu assim, meu avô viveu assim, eu tenho orgulho de viver que nem meu pai e meu avô viveram nessa terra. Se couber dentro desse contexto, é Shudra. Eu quero que meu filho também aprenda a seguir essa vida, porque isso é que importa. Né? Tipo, a tradição do passado, a tradição dos costumes, não é exatamente se aquilo dali o cara está plantando ou não. Você pode ter um filho, digamos assim, advogado, que seja Shudra, se ele todo domingo for na tua casa e comer o teu churrasco, que é a tradição da família, ele pode ser astronauta, ele continua sendo um cara que respeita a tradição da família. Entendeu a linha de pensamento? Dos Varnas, o mais família mesmo é o Shudra. Na verdade, é o único que, digamos assim, realmente acredita na família. E é quem sustenta a sociedade, né? Porque a família, independente da época que você vive, cara, a família sempre existiu e dificilmente vai deixar de existir. Os Varnas podem deixar isso reduzido a uma mãe, um filho, mas ainda assim, aquilo dali cria um laço afetivo. Sim. Né? Mas dentro da ideia do Shudra, assim, separar não é uma coisa bonita. Entende? Tipo, você tem que aguentar ali e passar a vida inteira e é isso aí. Mas a família é mais importante. Eu botei aqui, eu não sei se vocês já conhecem, mas a igreja da Sagrada Família, lá de Barcelona, por mais que seja do Gaudí, etc., me parece uma obra Shudra do Gaudí. Porque ressalta muito esse papel assim, da tradição, o papel de que não foi se numa vida, numa geração que o negócio foi ser concluído, o negócio é tipo fenomenal e é colocando o valor da família, da religião, do esforço coletivo. Eu acho que
Me pareceu uma, digamos assim, uma maravilha do mundo, Shudra. Ok? Câmbio. Eu botei o Sylvester Stallone também, porque eu acho que ele é mais Shudra do que o Arnold Schwarzenegger. Eu botei só para contrariar, mas pelo menos só para contrariar antes, digamos assim, da transformação do... como é que é o nome daquele cara lá? Esqueci. É, do Marrom Bombom e do Alexandre Pires. Alexandre Pires. Isso. Então, toda essa galera sambista, gente... no geral, vai ser Shudra. Lembra que a gente viu, quando a gente estava viajando aqui para o Nordeste com o carro, a gente parou no hotel que estava tendo o DVD do Alexandre Pires. Uau. Com a mesma cara. Era impressionante. Assim, quantos anos esse cara existe? Assim, Amigão, black don't crack, my dear. Não se esqueça. É, mas okay. Também com a quantidade de Botox lá também, um negócio não, que não é vai que quebrando. Black is crack, doesn't crack at all. 120 okay. Anos é que... Mas os artistas Shudras não teriam essa característica assim, de se permitir envelhecer? Sim. Beth Aragão, como é que era o nome dela? Beth Carvalho, o Jorge Aragão. Todos esses sambistas, eles vão ficando velhos e não tem problema. Eles vão lá. Ficando gordo, cheio de cerveja. Ficando gordo, tomando cerveja. Martinho da Vila. Oi? Martinho da Vila, né? Martinho da Vila. Martinho da Vila, ele é um pouco mais poeta, assim. Se você for ver... As letras dele têm uma certa quando fala intelectualidade. Aí? Oi? Aí vai para o outsider, no poeta? Não, eu acho que o Martinho da Vila, em algum grau, ele é um Brahmin, assim, não faz reflexão sobre a sociedade. Ele não dá só, tipo, pelo menos o que eu já escutei de Martinho da Vila, ele tipo, não é rosa, sabe? Ele está buscando fazer algum tipo de pensamento sobre o que está acontecendo também. Minha impressão. Não preciso, digamos assim, defender ela a ferro e fogo, não. Mas eu acho que, por exemplo, o Zeca Pagodinho, o Jorge Aragão, a Beth Carvalho, essa galera, sabe, tá cantando aquilo do camarão que dorme a onda leva, hoje é dia da caça, amanhã do caçador, e tipo, e daí, sabe? Tipo, falando da vida ali, fazendo churrasco e nada mais do que isso. Entende? Sem grandes reflexões filosóficas sobre a existência. Yeah.